Boas-vindas ao DMZ. Explorem, peguem inteligência e saqueiem para ter acesso a novas missões. A ameaça é grande. Se preparem. Ei, tem que me ajudar não, mano? Humildade? Plante inimigo na área. Não se preocupe. Tô de volta na luta. Aí, o maluco correu lá pro prédio sozinho, meu parceiro. Ex-parceiro, mano. Me deixou morrer aí, sozinho. Tá pra mim ele, ó. Se quiser pegar. Um, dois, pegar ele. Arrumado. Ó. Aí eu queria ter. Queria ter. Deixa eu ver se esse bagulho aí. Cartuchos de escopeta. Eles estão por aqui. Eles estão falando, eles estão de fora. Personalizada aqui. Ficou, né? Porra, onde meu amigo vai ser que eu não tô conseguindo achar?
Caralho, onde você tem coxinha? Eu tenho coxinha? Aham, você tem? Rapaz, na costela tem coxinha. Tá dando? Tá mais um, grande. Aí, tio. Coxinha você tem aqui, ó. Valeu, cabelo cabeludo. Valeu. Cabelo sem cabelo. Valeu. Já visualizaram por aí? Não. Não por falta de cabelo ou sem cabelo? Isso, cabelo. Tem revive? Tem aí. Deixa em cima. Falou, o cara desceu aqui rápido. Tá fumando, hein? Maluco. O maluco desceu um helicóptero aqui, porra, igual o PQD, filho. Cara, que isso? Eu pensei que era um monte de feio. Ele correu, velho. A porra apagando. Ave Maria, tomei. Vixe. Cabeça, tem que parar de usar de trem, cabeça. Agora tá aqui na mão do amigo aí, tu é doidão. Não morre não, pelo amor de Deus, meu vinho. Uma rapaziada, amigo, calma lá na água lá, tá acabado. Eita caralho, é nice. Ah não, pode. Esse cara, mano, não vai botar não pra levar o Zezinho. Ele tá correndo atrás de cara lá, ó. Não, corre, tá não, agora não. Pelo amor de Deus. Tem que querer nós não, mano. O bagulho vai ficar pra junto, tá vendo? Pulou aí, ó. Falei. Aqui botou um contrato pra te pegarem. Tem um esquadrão inimigo rastreando você. Atenção, a ameaça é grande na AO. Se prepara. Vou parar de usar essas mãos, eu acabei. Acho que baixa mesmo. Eu vou cair morrendo.
É boot. Não é filho não. Rápido, mamãe. Já? Nada. No meu corpo lá. No meu corpo. Atrás de você. Ô, maluco, filho da puta, velho. Ele tá ali, ó. Tá na janelinha lá, ó. Ele vai subir na tirolesa do lado direito aí, ó. É, da frente aí. Encarregado pra outra 1, a inteligência confirmou que o chefe Aldar, com de nome Pirulito, tá perto aí. A cabeça dele tá a prêmio. Você entrou em uma área restrita. Tá tudo dentro. Black Friday. Ele é ali. A coisa vai ficar feia. Aí na sua esquerda lá, tá em cima. Lá, aqui, ó. Tá ligado? Aquele vão embaixo do prédio. Ai, meu pai. Ih, deu ruim pra mim. Tira a mira. Porra! Tá pegando. Taca fogo nesse arrombado. Deixa ela dar, mano. Os bichos é bobo. Tem várias outras coisas ali. Pulou. A presença inimiga é grande. Vai querer subir lá de novo na tirolesa lá. Onde eu tô? Combustível do Vant acabando. Voltando pra base. Ultra 1, atenção. Ultra 1, a extração tá a caminho agora. Tá aí dentro da fazenda. Atenção! Qualquer desconhecido será tratado como inimigo. Estou atacando! Ultra 1, Dino 4 aqui. Tô chegando na CA. Assegura a área. Pitou.
Atenção, começa a esperar muito. Vai morrer aí, cabelo. Mas rapaz. Pode roubar muito, cara. Não, pô, mas você tá fazendo seu quê? Aí me viu, ó. Podia ter ficado aqui. Eita! Eita! Bora, bora! Peace.